Até que enfim, Juliette volta à sua terra e é recebido por todos com muito carinho. Tá tirando foto? Vai, tá na grávida. Não, eu tô grávida. Não tira não, tá vendo? Bora, bora. Faz um vídeo todo mundo. Se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam no canal e deixem aquele like.